Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um gameplay. Hoje trago-vos a beta do aguardado Diablo 4. Pelo menos, muito aguardado por mim. Quem me segue sabe que eu sou fã condicional de Diablo, da série Diablo, desde o primeiro jogo, obviamente. O segundo, opinião controvérsia, não sou tão fã, mas depois o terceiro, gostei bastante, joguei. É um jogo que eu recorrentemente volto, ainda esta semana voltei, obviamente, com o hype do Diablo 4 para matar saudades. Mas é um jogo que eu volto muito. Gosto do gameplay. A Blizzard neste aspecto não brinca em serviço. As opiniões obviamente dividem-se em relação ao Diablo 3, mas este 4 pretende recuperar um bocado a mística de um jogo mais negro, um jogo mais mais voltado para o dungeon crawler, de masmorras mais assustadoras, digamos assim, com um ambiente mais pesado, que é aquele que caracterizou os primeiros pelo menos dois jogos. Mas há muita coisa nova neste Diablo 4, já tivemos a oportunidade de ver aqui na beta, que é obviamente um mundo mais aberto. Os outros Diablos eram muito constituídos por hubs interligados, e este, portanto, vocês podem ver aqui, o mapa é completamente aberto. Obviamente que temos zonas, temos os famosos teleportes que podemos ativar e saltar de uma zona para a outra. Não sei como é que será o endgame, se teremos alguma coisa parecida com o modo Adventure. Há muita coisa ainda que eu preciso de descobrir neste jogo, mas há muito mais competente MMO. Há aqui muito de lições aprendidas com o Lost Ark, obviamente, e com o Path of Exile, que fizeram coisas muito boas com o Action RPG, com uma carga de mais MMO por trás, digamos assim. E este Diablo 4 tem essa característica, que é encontrarmos jogadores espalhados pelo mundo. Até porque vai haver World Bosses. Eu gostava muito de apanhar, mas já li que há horas específicas desta beta. Por exemplo, este fim de semana desta primeira beta só vai ter 4 aparições, e é muito difícil de o apanhar. É preciso ir consultar uma tabela de horários em que o World Boss aparece. Gostava muito de aprender. E estamos a falar de um World Boss, não sei para quantos jogadores, mas para aí 12, 20 jogadores ao mesmo tempo. É muito difícil mesmo de bater o boss. Bom, depois desta introduçãozinha, vamos aqui jogar um bocadinho. Estou aqui na cidade de Yaslesna. Eu explorei muito pouco do jogo. Vocês sabem que eu não invisto muito tempo em betas. Mesmo que seja o Diablo 4, eu não vou viciar numa beta para depois deitar todo o progresso para o lixo. Eu prefiro investir tudo na versão final do jogo, que sai em junho. Vamos ter mais uma beta para a semana, que depois também vou tentar jogar. Mas o jogo tem coisas muito giras. Todo este mundo, pelo que eu li, é pré-definido, ao contrário dos outros Diablos, em que todos os mapas eram sempre baralhados aleatoriamente. Este mapa à superfície é estagnado, daí então temos os jogadores que se poderem se encontrar, não serem baralhados para uns e para outros, e os mapas depois não baterem certo naquilo que cada jogador se encontra. E então eles decidiram que à superfície tudo é fixo, mas depois temos centenas, pronto, não vou dizer centenas, mas pelo menos uma centena de masmorras que eles prometeram. Essas sim são baralhadas, que podemos explorar, obviamente, do belo estilo dos outros Diablos. Então eu escolhi a classe, o Rogue, para esta beta, que basicamente as características de ataque são espadas e arco. Portanto, é uma personagem com um estilo misto de ataques melee e ataques à distância. E, portanto, aqui não podemos disparar aqui. Vamos até à missão, pintar o mapa, que a exploração é uma coisa que eu gosto bastante. Vamos aqui a esta quest, apontar, e vamos ver se apanhamos alguns inimigos para chacinar. Houve alguns problemas de lista de espera para entrar nos servidores. Chegaram mesmo aos 100 minutos, que apanhei eu na sexta-feira. Hoje, sábado, estou a gravar este vídeo. Estamos aqui inimigos. As coisas estão muito mais estáveis. Disparou aqui um ponto. Outra coisa muito diferente, e já agora, se calhar, não vos vou mostrar tanto de cenário, mas coisinhas e pormenores giras. Podemos ir aqui à personagem, por exemplo. Temos aqui a interface não é muito diferente daquilo que conhecemos de Diablo 3, por exemplo. Temos um menu mais... já não se misturam no inventário tudo o que sejam objetos consumíveis, objetos de quest. Portanto, está as coisas separadas. Temos mais espaço no inventário para as nossas bugigangas, digamos assim. E temos aqui as habilidades, que, ao contrário de Diablo 3, por exemplo, é que desbloqueávamos as habilidades nível a nível. Aqui desbloqueamos pontos e temos o velho sistema das árvores de talentos, que me parece que dá mais liberdade
e de aproveitamento dos pontos, porque é assim, se eu quiser fazer uma build, porque continuamos a ter 6 ataques como é habitual em Diablo 3, se eu quero apostar em 4 específicas, eu não preciso estar a desbloquear todas as outras, portanto gastar pontos. E então o que acontece é que podemos melhorar a própria habilidade até 5 níveis, como podem ver aqui, e isto parece-me bastante interessante. Se eu gostar muito desta habilidade, que agora estou a testar, Invigorating Strike, eu posso apostar 5 pontos, 5 níveis nesta habilidade, o mesmo para as outras, considerando que o level cap de Diablo 4 para já é nível 50, e depois a partir do 50 entramos então no modo Paragon. Como vocês sabem, é a atribuição de pontos, continuar a explorar a personagem além do level cap. Deixem-me só aqui, já agora vou meter esta no máximo, e dá para fazer refund alguns pontos, pelo menos ao início eu acho, de borla. Eles aqui não pedem nada, mas acredito que a partir de certo nível passes obviamente a ter que pagar para fazer um reset à personagem. Bom, neste momento podem ver, tenho arco à distância, e quando eles se aproximam posso então, com esses que eu pormenores muito giros, o jogo está, como podem ver, bonito. O Diablo 3 continua muito bonito, apesar de ter mais de 10 anos já, portanto graficamente acho que não há nada a falar, mas os detalhezinhos sonoros, a sensação de impacto das armas é realmente bastante bom. Todas as partículas, os efeitos de luz das habilidades, os vermelhos e os azuis, no contraste destes pretos e cinzentos, é muito giro. Já estou no sítio errado. A minha personagem está muito... é uma habilidade que não é AOE, portanto tem que andar a matar um a um. Eu se calhar deveria de mudar por uma habilidade que me permitisse eliminar inimigos em AOE, portanto fazer dano em área. Mas pronto, temos aqui os globos. Outra coisa que regressou a contagem. Ok, ainda não tinha visto a conduta neste. Assim vale a pena. Os pilares estão awesome. Já vi outros em que temos armas místicas. Está aqui um goblin dentro. Um goblin. Ainda não vi nenhum goblin no Diablo 4. Anda cá. Anda cá. Uau. Uau, uau, uau. Loot. Aquele que a gente gosta. Aproveitar, obviamente, aqui o conduto primeiro. Isto é Diablo na sua essência, malta. Está... as primeiras impressões são muito positivas. Estou a gostar muito, e por isso é que eu não quero investir. Temos montes de achievements, vocês forem aqui às collections. Codex, challenge progression, obviamente, crafting, classes, usuário. Bem, tanta coisinha para a gente fazer aqui, obviamente, metagame. Deixem ver aqui o loot que apanhei. Progress, progress, not progress. Esta espada é a melhor cara que eu tenho, sim senhora. Calças não é melhor. Tenho essas coisas todas para... rebentar. Já tenho duas amarelitas. O entendido da minha personagem está muito despida. Tenho uma hora de jogo distante, malta, portanto estou muito no início. O que interessa é dar-vos também aqui umas primeiras impressões muito ligeiras, sem fazer spoiler. Isto é mais um acampamento, ok? Faz parte da quest. Vamos visitar. Então, estás-me a chamar de estranho? Está tudo em voice acting, portanto está já muito afinadinho o jogo. Temos que esperar ainda 2 meses. Se a Blizzard não adiar para termos acesso ao jogo, portanto, em junho, março, abril, maio, assim, 2 meses de qualquer coisa, quase 3 meses de espera pelo jogo. Vai ser o nosso jogo de verão, digamos assim. Are you Viggo? I was sent. Ué? Tão puto. Ah, miúda. I know what I saw. Está a falar da Lilith, que é a vilã do Diablo 4. Malta, não estou muito interessado em cutscenes. Tenho andado a fazer skip, basicamente, e tenho andado a passar ao lado da história. Eu acho que um dos pontos fortes deste jogo será mesmo a história. E portanto, o primeiro acto está aqui todo completo, mas eu não quero saber dos diálogos para... Quero só matar monstros.
Também reparei que há muitas personagenzinhas que nos acompanham, entretanto. O jogo vai ter montadas de cavalo, que eu ainda não desbloqueei, nem sei se estará disponível na beta ou não. Simple bow. Sou um sucateiro. Então. Hoist is stuck. We've got to go on foot. A sério? Look out! Muita malta. Eu havia de fazer um respect da personagem em que desse mais a OE. Não é isto? Este barrage parece-me ser mais. Tinha que descobrir aqui. Este, por exemplo, parece-me ser. Flurry, deve espalhar. Fazer refund all e vamos mudar aqui isto. Pronto, tenho 7 pontos para investir. Obviamente preciso. Ah, é para chegar aqui, tenho que fazer coisas. Tenho sempre que partir daqui desta personagem. Destas primeiras habilidades. Estou sendo assim. Blade Shift. Eu tenho andado a investir nesta, Invigorating Strike. Quick Stab. Eu acho que esta é mais AOE. Experimentar esta. Já temos aqui e agora já posso mudar para aqui. O que é que temos aqui? Impel. Vou apostar aqui nas... Pronto, desta vez não apostei no arco. E vamos ver o que é que... Qual é as diferenças de ataque? Siga. Obviamente temos que fazer a experimentação. Ou então, depois começarmos a consultar os guias, que é aquilo que eu faço bastante. Gosto de ver builds. Não tenho jeito para fazer as melhores builds, digamos assim. Então vou adaptando, vou vendo como é que se faz, vou aprendendo. Obviamente que as builds também têm que ser um bocadinho em prol dos itens bons que apanhamos, não é? We should go back. Round up the knights. And leave my mother in Lilith's care for as long as that will take? No. I'm going on. Vamos experimentar aqui. Ok, não estou a dar muito dano. Ah, ok. Mas temos aqui. Gosto desta habilidade. Este flurry funciona. Uau, é. Olha só. Ok, o problema é que gasta energy. Ok? Ok. Bem, eu já descobri pelo menos uma habilidade boa da AOE. Embora tenha que ser alimentado aqui pela energia especial. Beams are too damn old. Mas resolve quando eu estou igualado. Por acaso era uma personagem que eu queria experimentar o Rogue. Eu precisava de uma personagem que fosse... melee mais ágil. Eu tenho jogado muito com o Barbarian e decidi que Diablo 4 para já, pelo menos, não ia ser a minha classe inicial. Diablo 3 é a classe com que eu joguei mais, ainda agora, a última season que eu joguei. Exatamente. Portanto, temos aqui então um ataque do botão esquerdo que me enche a barra de energia e depois podemos basicamente matar. Ok, assim já gosto mais. Estava muito agarrado a ataques single target. E obviamente que estes tipos atacam-nos todos em packs. Assim. Assim é mais tranquilo. Está tão bom, malta. Eu não quero investir muito tempo na beta. Vai contra os meus princípios de investir para deitar tempo ao lixo, mas isto é realmente viciante. Ok, encontrei aqui uma habilidade que gosto bastante, este flurry. Ainda posso melhorar mais uns níveis, que é o que eu vou fazer a seguir. Temos de fazer agora um dodge. Oi, que este captain é mais duro. Ok,
Ok. Recuperar energia. Obviamente tenho as armas, ainda são muito fraquinhas, não é? Mas de qualquer forma, vou se dar com que ele desfaz grupos de inimigos. Promete. Deixa eu ver aqui o que é que há. Estava-vos a dizer que isto é uma das dungeons típicas, apesar desta ser de história. Ou seja, já não estamos no open world fixo e estas dungeons à partida serão baralhadas cada vez que a gente entra nelas. What's special about this place anyway? What would draw Lilith here? Hell if I know. Prava doesn't tell us anything. No one goes in, nothing comes out. That's all. Temos limite de 4 para já, de 4 poções. Ok, será aqui? No lift. The jam must be deeper down. Locked. Locked. Over here. I can squeeze through to the other side. Então vai. Wait, hold on. And there she goes. A gente fica aqui a aguentar os inimigos. Nowhere to go. The fight's coming to us this time. Está aberto? That was quick thinking. Sure. Eu ponho aqui coisas. Esta ok. Será que é melhor? Eu também não estou a usar arco neste momento como ataques, de qualquer forma. Why would your mother leave you like that? She wouldn't. Podem ver o detalhezinho de, das masmorras, das paredes, a iluminação das tochas, os reflexos, mesmo sendo um ambiente escuro. A Blizzard continua obviamente a fazer um trabalho muito bom, mesmo em termos de direção artística. Mais um. Cada vez que subimos de nível, a personagem explode e mata todos os inimigos à nossa volta. Que é ótimo. Deixa-me aqui investir então mais um ponto no Flurry. Este ataque também parece bom. Eu vou experimentar aqui este barragem, a ver. Já temos aqui mais uma habilidade para experimentar. Curioso. Mais um que dispara. Também gasta energia. Ok. Portanto, o que não falta aqui é habilidades que... Ok. A diferença do Barrage com o Flurry é que o Flurry é melee. Só consigo parar a habilidade em cima dos inimigos. E acho que o Barrage permite à distância, estão a ver? Atingir inimigos à distância. Podem ver, ele atinge muito longe. Portanto, nós é bastante equilibrada em termos de ataques melee e à distância. Para baixo. Estes efeitos sonoros são tão bons. Tinha um escudo, é impressão minha. Ok.
Não tenho energia. I need more time. São duros estes esqueletos. Ué, calças boas. Se é a segunda calça amarela que eu tenho. O resto não presta. I'm not dying here. Pô, se ele veio com tudo em cima. Isto não é só script de efeitos visuais. Como funciona mesmo. Como nos afeta mesmo. Levar com coisas em cima do cenário. Ok. Só mostrar aqui mais um bocadinho para não tornar este vídeo muito longo, mas vocês já puderam perceber a essência. Diablo está cá. Muita coisa ainda por falar e descobrir. Quero ver se continuo a fazer mais conteúdos. Isto é só o primeiro hands-on. A ver se agora com informações mais concretas do jogo. A ver se faço mais uns vídeos. Digam nos comentários se vocês querem mais ou não. Criar uma sessão do canal só de Diablo, não me importava nada. Estou aqui a falar, estou a ligar obviamente aos diálogos. Só quero avançar. Vamos cair ou não? Lá para baixo. Vamos aqui dar a volta. Vamos voltar para trás. Cair. Aqui só mais um minutinho. Fazer aqui mais um ataque. Temos estes elementos de interação aqui no mapa assinalados como passagens. Umas são transversais de um lado para o outro, outras são só numa direção. Mais uma vez, não existe em Diablo 3, foi inspirado em Lost Ark, que tem muito esses caminhozinhos obscuros de bifurcações, em que sítios em que passam para um lado e depois já não conseguem voltar para trás. Tem bastantes dessas coisas agora em Diablo 4. Foi? Ah, estava a encravar o elevador. Pronto. E já podemos. Completamos então a quest. Digamos assim. Malta, eu estou rendido com o Diablo 4. É um jogo que eu quero muito, muito jogar. Já queria antes. Só porque é Diablo, obviamente. E penso que a Blizzard, para já, obviamente, são impressões muito gerais do jogo. Temos que voltar lá para baixo. Ok. Eu de qualquer forma não vou avançar. Podemos voltar à aldeia quando queremos. Fazendo obviamente os portais como é habitual. Ir ao Blacksmith e de destruir todas estes desta sucata que a gente vai apanhando nas aventuras sempre que querem. Portanto é essencial que façam isso. É também a forma de fazerem Transmog nesta versão. Em Diablo 3 bastava apanharem um objeto e ficava obviamente disponível para Transmog. E neste precisam de queimar a peça, destruí-la, fazer salvage no Blacksmith para adicionarem então. O Blacksmith já está já aqui. Vamos só fazer isso. Estão a ver outros jogadores? Que é fixe. Obviamente é um bocado mais instável neste momento. Aqui um bocado lag na cidade. Estamos a falar de uma beta. Mas temos aqui outros jogadores. Que é giro de ver mesmo um ambiente mais MMO. Está aqui o Blacksmith. Vou falar aqui com o Blacksmith e Commons. Tudo o que é Magic. E também os Rares. Que a gente já não quer. Está feito. Aqui outros jogadores podemos interagir com eles. Fazer um hello. Hello. Greetings. E ele também me respondeu. Aí está. Muito giro. Aqui os zooms. Malta, vamos ficar por aqui. Digam o que é que acharam de Diablo 4. O que é que acharam desta pequena amostra. Se vocês esperam jogar Diablo 4, se são fãs. Se estão na beta, quais foram as vossas impressões, coisas que mais gostaram, coisas que menos gostaram, digam nos comentários que eu prometo responder e levarmos aqui um bocadinho mais a discussão sobre este jogo. Obrigado por assistirem e vemos no próximo vídeo. Um abraço.